Da comissão? Hipótese alguma, o Cláudio. O doutor Cláudio entregou a relação completa para a segurança e a segurança foi quem limitou. Eu fui ali na frente agora ali com o deputado Fernando Ferro e não tinha mais ninguém ali. Isso tudo aconteceu por causa da última invasão da questão do ato médico e da PEC 300. Então, estão limitando. Mas vocês varem por esse Brasil inteiro. Representam, representam bem. Deputado. Havendo o número regimental, declaro abertos os trabalhos da Comissão de Legislação Participativa. Por terem sido distribuídas cópias das atas da 12ª, 14ª e 15ª reuniões realizadas nos dias 13, 15 e 21 de agosto, respectivamente, consulto o plenário sobre a necessidade de leitura das atas. Peço dispensa da leitura da ata, porque foi distribuído cópia, né? Dispensada a leitura das atas por solicitação do deputado Costa Ferreira. Em discussão as atas, não havendo quem queira discuti-las ou apresentar eventual correção, em votação, os senhores deputados que aprovam as atas permaneçam como se encontram, aprovadas. Antes de passar à ordem do dia, comunico as designações de relatorias realizadas nos dias 20 e 22 de agosto, cujas cópias estão disponíveis na Secretaria da Comissão. A realização da palestra da CLP para os universitários da USP, que estarão nesta casa participando do projeto A Casa Constitucional e a Capital da República. O evento está agendado para o dia 4 de setembro, quarta-feira, a partir das 8h30, neste plenário. Também acuso o recebimento de convite da Comissão de Participação Popular da Assembleia Legislativa de Minas Gerais para os eventos comemorativos dos 10 anos daquela comissão. Por falar em Assembleia Legislativa de Minas Gerais, como todo o Brasil participou, em especial a Assembleia Legislativa, que fez um excelente trabalho no recolhimento de assinaturas, foram 630 mil assinaturas em conjunto com o povo mineiro, com a CNBB, com outros grupos, grupos evangélicos, grupos espíritas, grupos da sociedade civil organizada, que muito trabalharam, quero parabenizá-los, que também já recebemos essas assinaturas. Eu vou passar a palavra agora ao deputado Costa Ferreira, para que ele venha presidir a sessão neste momento. Eu quero comunicar que há sobre a mesa um requerimento para inversão de pauta, cujo teor é: requer nos termos regimentais inversão de pauta da presente reunião para que o item 10, número 89/2013, seja apreciado antes do item 1, sala da sessão 28/8/2013. Coloco a apreciação do plenário. Os que aprovam permaneçam como estão, não há nenhuma oposição, está aprovado. Então, passaremos à apreciação. Sugestão número 89/2013 do Conselho Nacional de Saúde, que sugere projeto de lei alterando dispositivo da lei complementar número 141, de 3 de janeiro de 2012,
e da outras providências. O relator é o deputado Lincoln Portela. Parecer pela aprovação nos termos do projeto de lei complementar que apresento. Passo a palavra ao relator, deputado Lincoln Portela. Com a palavra, senhor deputado. Senhor presidente, deputado Costa Ferreira, senhoras e senhores parlamentares, senhoras e senhores aqui presentes, as alterações da Lei Complementar número 141, de 13 de janeiro de 2012, sugeridas pelo Conselho Nacional de Saúde, CNS, e outras instituições integrantes do Movimento Nacional em Defesa da Saúde Pública, com o suporte de quase 2 milhões de eleitores, resgatam a histórica luta da sociedade civil pelo aumento nos recursos para a saúde pública no Brasil. A destinação de 10% das receitas correntes brutas da União como critério mínimo para aplicação nas ações e serviços de saúde é uma medida essencial para resgatar o conceito de saúde universal e integral inscrito na Constituição Federal e que até hoje não recebeu os recursos necessários para uma adequada implementação. Os movimentos sociais bem reconhecem que é chegada a hora de a União se comprometer mais no financiamento do Sistema Único de Saúde, visto que os demais entes federados não dispõem do mesmo volume de receitas que o nível federal. O clamor das ruas exige ações concretas e oportunas, as quais produzam impacto real na saúde da população. O Congresso Nacional, como instituição que possibilitou a criação do SUS, tem a responsabilidade de oferecer os meios para viabilizá-lo, porque sem recursos suficientes, pouco se poderá avançar na qualificação do SUS. Considerando o elevado nível técnico da proposta que nos foi encaminhada, a qual resultou de acúmulo decorrente da luta pela regulamentação da Emenda 29 de 2000, inclusive resgatando algumas medidas que foram vetadas na Lei Complementar 141 de 2012, que também em respeito aos quase 2 milhões de eleitores que a apoiaram, aproveito todo o texto apresentado, exceto por pequenas alterações de técnica legislativa, como a devida remuneração e formatação dos dispositivos, isto para garantir as alterações sugeridas. Desse modo, votamos pela aprovação da sugestão 89 de 2013 na forma do projeto de lei complementar em anexo. É o relatório, é o voto. Em continuação à discussão do projeto, passo a palavra ao senhor Dr. Ronaldo Ferreira dos Santos, para representante do Conselho Nacional de Saúde, entidade autora da sugestão. Passo a palavra ao doutor. Boa tarde, senhores deputados. Boa tarde, colegas do Movimento Nacional em Defesa da Saúde Pública, Saúde Mais 10, deputado Lincoln Portela, que muito rapidamente nos atendeu à demanda do Movimento Nacional em Defesa da Saúde Pública, dizer que hoje, para os defensores do Sistema Único de Saúde, para os diversos segmentos de usuários, trabalhadores, gestores, prestadores de serviço que constituem aqueles atores que fazem no dia a dia a defesa do sistema, é um dia histórico. Porque apesar de nós termos feito esse movimento cívico de mobilização de mais de 2 milhões de eleitores, e deputado Lincoln, senhores deputados, depois da entrega da contribuição de Minas Gerais, que trouxe aqui mais de 700 mil assinaturas, gostaria de dizer que a Câmara dos Deputados tem mais de 2 milhões e 200 mil eleitores subscrevendo essa proposta. Portanto, para esses brasileiros, esses atores que coletaram, o fato de a nossa proposição passar
na Comissão de Legislação Participativa é uma vitória do movimento, mas principalmente da democracia, onde o povo brasileiro chamou para si o protagonismo a respeito de um dos principais problemas, seja que as ruas anunciam, seja que todo o processo eleitoral, onde há algum debate político, a principal política pública a ser destacada é a questão da saúde, e nós temos convicção. E a sabedoria do povo, ao acatar essa proposição, indicou isso, que um dos principais, se não o principal problema da saúde no Brasil é o seu subfinanciamento. Então, para esse conjunto de atores que vê nascer no dia de hoje, 28 de agosto de 2013, com certeza ficará marcado na história do Sistema Único de Saúde o dia que, mais uma vez, da mesma forma que na Constituição de 88, o capítulo da Seguridade foi objeto da iniciativa popular, mais uma vez a iniciativa popular tem espaço aqui nessa casa legislativa, no sentido de garantir aquilo que é fundamental para o povo brasileiro, que é o direito à saúde. Gostaríamos, senhores e senhoras deputados, a partir do mês de junho, onde o povo brasileiro ocupou as ruas, nos deu para as diversas organizações uma sinalização muito importante. A principal sinalização que os processos de mudança necessitam de maior velocidade. Portanto, esse conjunto de atores, nós temos aqui representantes de todos os estados, temos aqui representantes de gestores, temos aqui representantes da sociedade civil organizada, da OAB, da CNBB, diversas organizações estão aqui representadas para ser o porta-voz das ruas e dizer que nós temos pressa, além do apoio a que estamos recebendo essa comissão, algo central na qual as organizações que aqui estão vão cobrar com uma certa insistência aos senhores e senhoras deputadas, é uma vez aprovado o parecer do deputado Lincoln Portela, nós possamos construir a urgência urgentíssima, porque esses 10%, para ter efeito necessariamente, no entendimento das nossas organizações, devem impactar já no orçamento de 2014. Portanto, gostaria aqui, em nome da coordenação, agradecer aos senhores e senhoras deputados, agradecer ao presidente, deputado Henrique Eduardo Alves, pela celeridade que deu ao receber nossas assinaturas, e colocando a nossa firme convicção que nós vamos, no prazo mais curto possível e com a urgência urgentíssima desse projeto de lei, nós vamos poder sanar um dos sérios problemas de saúde do povo brasileiro, que é o seu financiamento. Muito obrigado. Esse é o recado do Movimento Nacional em Defesa da Saúde Pública. Pois bem, em continuação eu passo a palavra à presidente do Conselho Nacional de Saúde, a doutora Maria do Socorro Carneiro. Com a palavra. Boa tarde. Maria do Socorro de Souza. Então, assim, quero dar meus cumprimentos aos parlamentares presentes. Muitos deles aqui, a gente sabe que tem compromisso histórico, né, e tradicional com a pauta da saúde. Sabendo que aqui nesta casa, toda semana, todo dia, tem uma pauta extensa enorme, então os que estão aqui com certeza têm esse compromisso com a saúde pública. E reforçando de novo algumas palavras que já foram ditas pelo Ronald, nós estamos aqui como Conselho Nacional de Saúde, mas com uma ampla representação também dos estados e das capitais. Queria colocar aqui que nós temos conselhos estaduais e municipais das 27 unidades federativas desse país, exatamente colocando a importância que tem da gente discutir a pauta da saúde em sintonia com o anseio da sociedade brasileira. E queria colocar também que é muito emblemático a gente ser acolhido nesta casa, acolhido nesta comissão, que foi exatamente a sociedade brasileira que ajudou a dar sentido, né, de ter uma comissão de legislação participativa. E é da mesma forma simbólico que a gente esteja aqui com 25 anos de SUS,
25 anos da Constituição Federal, exatamente na Comissão de Legislação Participativa, com esta pauta, porque já poderia ter sido aprovada 25 anos atrás, poderia ter sido aprovada 10 anos atrás, há 15 anos atrás, e essa oportunidade histórica, nós, né, e também nós, eu digo nós, sociedade, nós, Estado, e aí vocês parlamentares com esse compromisso que têm, e aí fazendo referência à importante contribuição e compromisso que o deputado Lincoln Portela tem tido com essa agenda. Então, assim, a gente não pode deixar deputado Lincoln e demais deputados perder essa oportunidade histórica. Então, nós não estamos aqui só com 2 milhões e meio de assinatura, 2,2 milhões de assinatura. Nós estamos aqui com 2,2 milhões de argumentos que a saúde precisa ter prioridade nesse país. São 2,2 milhões de argumentos de trabalhadores da saúde, de gestores, dos usuários, dos diferentes lugares desse país, das capitais, do interior, de favela, de área nobre, todo mundo que é usuário do Sistema Único de Saúde, com toda a diversidade que nós estamos aqui representando. Então, são 2,2 milhões de argumentos suficientes para entender e colocar que a saúde tem que ter prioridade, e a expressão maior, nesse caso, de prioridade é o financiamento. Queria ainda colocar que a gente, no dia de hoje, veio com uma estratégia também, né, de diálogo com a sociedade, e a partir também aqui com a imprensa, que a gente teve a iniciativa de chamar para estar aqui presente, exatamente porque a gente quer denominar todos os parlamentares que apostarem nessa oportunidade histórica de voltar o financiamento da saúde, exatamente que a gente quer estar colocando aqui, seja um parlamentar nota 10. Seja um parlamentar nota 10, apoiando, né, essa iniciativa dos 10% da Receita Corrente Bruta da União e colocando também, já em seguida, essa é a nossa estratégia, o pedido de urgência no sentido da tramitação. Então, eu quero fazer nesse sentido, de uma forma muito simbólica, porque a gente aposta que todos os parlamentares que estão aqui vão querer ser nota 10 no conceito da sociedade em relação a essa pauta. Eu quero fazer um gesto simbólico de colocar o adesivo aqui no presidente da comissão e também no parlamentar do meu estado, que é o deputado Fernando Ferro, porque há 25 anos, né, Ferro, que a gente está nessa luta desde o estado de Pernambuco. Então, eu quero fazer esse gesto simbólico de adesivar dois parlamentares e todos se sintam da mesma forma também contemplados. Eu sei que isso não depende só da vontade do legislativo, a decisão também passa pelo poder executivo. Vou chegar aí. Pegar os 7 parlamentares nota 10. Então, eu só quero colocar o seguinte também, a gente sabe que tem uma decisão que passa... Eu quero me inscrever também para ser considerado também. Ah, olha lá. Chegarei aí. Pois é, somos todos usuários do SUS, exercício. Então a gente vai garantir o adesivo em todo mundo. E colocar assim, ó, finalizando, esse espírito republicano que essa casa representa, à medida que o povo está aqui, tem mudado a agenda dessa casa, de fato a agenda tem dialogado mais com a expectativa da sociedade, colocado o espírito republicano, colocado a prioridade, né, que a sociedade está trazendo, então a gente espera que essa prioridade não demore, não fique engavetada, não fique só no discurso, não fique mais na intenção. A gente espera estar aqui em outubro, no dia, né, pelo menos comemorando os 25 anos de SUS, já com essa vitória garantida. Então a gente está aqui nesse sentido. Muito obrigado. Eu quero parabenizar a doutora Maria do Socorro. Com todo prazer. Suspendo um pouco a sessão. Leonardo Monteiro? Não, estou vendo aquele aqui. Né? Todo mundo deu.
Muito bem, então... Presidente está fora, né? Aí não dá. Ficou show? Tá bom, deixa eu terminar lá. Tudo bem. Parabéns ao Brasil! Beleza. Só um momentinho. Então, reabrindo aqui, reiniciando nosso trabalho... Eu quero, para debater, a sugestão 89-2013, relatada pelo seu presidente, Lincoln Portela. Eu passo a palavra, de acordo com a inscrição, ao deputado Fernando Ferro. Bom, quero primeiro parabenizar e saudar a presença das delegações de todo o Brasil que aqui vem para encaminhar e conduzir essa proposta tão importante para a saúde do Brasil. Quero aqui manifestar o meu apoio ao relatório do deputado Lincoln Portela, o meu voto, e dizer que nós vivemos um momento muito importante da luta pela saúde no país. Nós temos visto o desenvolvimento de um debate muito grande sobre a vinda de médicos para atender populações carentes, onde os médicos brasileiros não quiseram ou não puderam ir. Eu gostaria... que esse debate mudasse de foco, não de ser contra médico estrangeiro, mas de ser a favor da saúde. E pedir a todas as instituições que façam, como as que estão hoje aqui, assumindo a responsabilidade de lutar por um sistema único de saúde. Que eu sei que não é só médico que precisa, é claro que precisa de médico, mas precisa de mais recurso. Para o atendimento básico, para toda a cadeia de trabalhadores da área da saúde, os enfermeiros, agentes de saúde, todos aqueles que fazem saúde nesse país. E, portanto, levar o debate para uma condição republicana, como foi muito bem dito pela nossa companheira Socorro, e responsabilizar todo o país com essa luta. Então, o Congresso Nacional é uma janela que recebe essa proposta da sociedade e vai trabalhar pela sua aprovação. Eu não tenho dúvida que o crescimento desse movimento significa aprovação. A presença das pessoas aqui é decisiva. A presença de todos vocês é decisiva para isso. E nós sabemos que esta é uma bandeira, acima de tudo, é uma bandeira de direito humano básico, que é o direito à saúde, que todos nós temos. Então, manifesto aqui o nosso apoio. Parabenizo a todos vocês e conclamo a todos que disputam os seus direitos de lutar pela saúde a ser rafileira nesse caminho. Eu me sinto particularmente envergonhado de algumas manifestações de desrespeito a médicos que vieram de outros países, em particular de médicos cubanos. Até porque não é a primeira vez que vem médico cubano ao Brasil. Do governo Fernando Henrique Cardoso, chegaram 250 médicos cubanos para atender a saúde no meu estado de Pernambuco, no Acre, em Roraima, em Tocantins, e eu não vi essa algazarra, eu não vi essa reação. Eu lamento que esteja acontecendo aqui, muito mais próximo do período eleitoral, ou querendo fazer um tumulto de uma disputa eleitoral. O povo não está querendo essa disputa, está querendo saúde, está querendo qualidade de saúde e um SUS à altura das suas necessidades. Então, vamos trabalhar... Vamos unir força para que a gente possa construir uma política positiva em defesa do SUS, em defesa do direito a atendimento básico, à saúde de todo o povo brasileiro. E finalizo dizendo que vocês estão de parabéns. Essa casa é feita pneu, só funciona com pressão. Então vocês têm que estar aqui. Vocês têm que estar aqui pressionando e gritando e trazendo. Da forma pacífica, ordeira, mas acima de tudo com a cidadania que vocês têm para garantir essa luta. Parabéns, vamos à vitória. Obrigado.
Muito bem. Nós queremos agradecer a eloquente palavra do deputado Fernando Ferro em favor dessa causa e passamos a palavra ao professor Sétimo. Deputado professor Sétimo. Senhor presidente, inicialmente eu quero aqui parabenizar duas pessoas, inicialmente. O presidente Henrique Alves, como presidente da Câmara dos Deputados, que tem tomado decisões importantes em colocar em pauta vários projetos de anseios populares. Então, o presidente Henrique tem dado um exemplo de como fazer com que os projetos de lei andem mais rápido aqui nessa casa. E segundo, ao relator, o companheiro deputado Lincoln, que abraçando essa causa da saúde, faz me lembrar, deputado Lincoln, da questão da educação. Nós conseguimos colocar no Plano Nacional de Educação 10% do PIB. Hoje nós estamos lutando para colocar 10% do orçamento fiscal da União para a saúde. Ora, esse país só vai melhorar a qualidade educacional com investimento. O mesmo acontece com a saúde. Esse país só vai dar dignidade ao cidadão brasileiro se colocar 10% do orçamento da União para que possamos atender a saúde nesse país. A educação não pode caminhar sozinha. A educação tem que caminhar ao lado, paralelo à saúde. Nós devemos traçar nesse país como traçamos na educação. Se nós temos o Plano Nacional da Educação, nós temos que fazer, companheiro Lincoln, de criar também o Plano Nacional da Saúde. Porque observando essa sugestão do projeto de lei, se observa que existe um parágrafo em que coloca, em que nós colocamos aí, que os recursos sejam destinados ao fundo. Eu já conversei com você que logo em seguida, transformado em projeto de lei e tiver em discussão para aprovação nas comissões, nós vamos identificar, né? Vamos detalhar essa questão do fundo. O que é que acontece muito hoje? Os recursos são destinados aos fundos estaduais e que muitos secretários de saúde não repassam aos municípios aquilo que lhe é de direito. Então, a lei já deve destinar a competência dos recursos do fundo, dizendo X para o fundo estadual e X para os fundos municipais, destinando, que a questão maior da saúde, ela está em cada município desse país. Não podemos pensar em fazer saúde nesse país se não pensar nos municípios brasileiros. A questão da municipalização do SUS em cada município. Não esqueçamos de colocar na lei que os recursos deverão ser destinados aos fundos estaduais e aos fundos municipais. Esperamos assim, companheiro Lincoln, que nós possamos avançar. Me lembro muito bem que os recursos diminuíram os investimentos na saúde quando nós acabamos com a CPMF, que muito contribuiu. Era 60 bilhões por ano para a saúde. Com a queda do CPMF, a saúde ficou aí sem orientação, sem um eixo para seguir. Agora, retornando a essa luta de 10%, nós acreditamos que saúde e educação, o gasto com saúde e educação, não é um gasto eleitoreiro nem aí ao léu. Não é. Saúde e educação só se faz com investimento. E investimento se diz 10% para a educação e 10% para a saúde. Este é meu voto a favor do companheiro e dessa luta de saúde. Terminando de ouvir a manifestação do deputado professor Sétimo, passamos agora ao professor Toim Pinheiro, que é o terceiro inscrito. Boa tarde a todos. Eu peço dispensa às formalidades, cumprimento a todos de maneira respeitosa. Hoje é um dia de alegria e de tristeza. Muito alegre e muito triste. Por quê? Veja bem. Por que triste? Porque a presidenta Dilma, que é
nossa maior autoridade, que está com a caneta na mão, e ela junto com o presidente Lula, que tiveram doença grave, e graças a Deus, com muito dinheiro, com a medicina brasileira, estão aí são e salvos, para a alegria deles e para nós, em que nós somos uns seres humanos. Mas só que as pessoas pobres, que têm as mesmas doenças deles, estão abandonadas. Não tiveram oportunidade, o Lula tiveram. Infelizmente, a presidenta Dilma, ou ela está com o coração de pedra, ou ela precisa de pedir a Deus que lhe dê coragem e sabedoria para saber o que está acontecendo no Brasil, que é a sexta economia do planeta, que é um Brasil muito rico. Se é um Brasil muito rico, por que falta dinheiro para a saúde? E a saúde toca com coisa mais importante, o bem mais precioso do Brasil, que é o seu povo. Então tem alguma coisa errada, não é verdade? Tem alguma coisa errada. Então, primeiro passo, nós temos que pedir a Deus coragem e sabedoria para a gente encontrar onde está a riqueza do Brasil e passar para a saúde das pessoas. Por outro lado, eu quero dizer que é um momento de alegria, por quê? Porque as pessoas mais pobres deste país, as pessoas que não recebem salário, as pessoas humildes, com mais as outras entidades, com mais todos os nossos deputados com isso, todos nós juntos aqui, unidos, com a participação de todos, em igual valor, conseguimos mobilizar mais de 2 milhões de pessoas, né, de assinaturas, para pedir, exigir do governo federal que cumpra o óbvio, que é pelo menos 10% na saúde. A gente vê que fala que não tem dinheiro, a gente sabe que tem dinheiro. O Brasil hoje, infelizmente, está mal governado. Por exemplo, essa semana passada, vou mostrar um escândalo que aconteceu aqui em Brasília, que eu fiquei sabendo, vou passar para todos vocês, né? Os policiais civis invadiram Brasília, invadiram aqui, né, o Congresso. Muito bom, acho importante invadir mesmo. A gente não pode ir a favor de nem violência, nem matar, mas invadir, tem que invadir para descobrir o que está acontecendo, o erro que está acontecendo. Mas por que o Distrito Federal paga muito bem os policiais civis e não paga nada, e os outros estados do Brasil não pagam nada? Por que a saúde está faltando dinheiro? Por que fala que não tem dinheiro? Por exemplo, as obras faraônicas, as obras, né, caras, o desvio, a falta de escolha de prioridade e as questões da competência administrativa. Por exemplo, Brasília, quando foi criada, vocês têm que saber disso. Foi criado um fundo constitucional na implantação de Brasília. E o Distrito Federal já foi criado e já foi implantado há muito tempo. E até hoje, esse fundo constitucional está dando para o Distrito Federal 11 bilhões de reais todo ano, que os outros estados não recebem. E aqui fica cheio de dinheiro, e aí começa a pagar mais que o outro. Por que não pega dinheiro e paga, passa toda a saúde, por exemplo? Se os estados são todos iguais, por que tem que dar um mais bem para Brasília, que já foi criada? Por que o atual governo não tem a coragem de cancelar esses 11 bilhões e passar para a saúde, por exemplo, para ajudar a salvar a vista? Então são questões que a gente tem que colocar para a população, que o dinheiro tem. Está faltando é amor no coração, é coragem, é sabedoria. E vamos pedir essa coragem, vamos pedir essa sabedoria para Deus, que é Ele que pode nos ajudar. Então insisto, vamos persistir, porque no momento oportuno, Deus vai colocar sua mão na saúde do Brasil. É só Ele que pode nos ajudar, porque ao longo dos anos a gente tem pedido e não acontece nada. Mas vamos ter fé, vamos ter perseverança, pensamento positivo, que em breve, pelas mãos do povo, Deus vai colocar os 10% da saúde para ajudar a salvar a vida, que é o mais importante. Muito obrigado a todos e parabéns por essa oportunidade. Passo a palavra ao quarto inscrito, deputado Leonardo Monteiro. Passo a palavra para, com ausência, deputado Leonardo, passo a palavra ao deputado Mandetta. Muito obrigado, senhor presidente, deputado Costa Ferreira, até pela pronúncia correta do meu nome, porque aqui já foi Mandela, Mandetta, Mandene, já foi de tudo, mas muito obrigado pela acolhida, todos os membros dessa comissão, uma comissão muito viva, muito atuante, que traz no seu DNA a sua origem, a sua marca de participação popular, orgulho desse Congresso Nacional, a participação ativa da sociedade civil, das pessoas, do povo, porque todo o poder emana do povo e em nome do povo tem que ser exercido. Esse capítulo, eu estava no ano passado na condição de presidente da Comissão de Seguridade Social e Família, quando este projeto foi iniciado, gestado, originado em função da nossa frustrada
regulamentação da emenda constitucional 29. A emenda constitucional 29 que serviu de mantra, que serviu de plataforma política para inúmeros candidatos que, quando questionados, e a saúde? A saúde, nós iremos para o Congresso para regulamentar a emenda constitucional 29. Pessoas dos mais variados perfis, quando estavam em todas as discussões que a gente falava, falta CTI, falta médico, tem gente na emergência, tem gente na maca, tem gente que não tem a cirurgia, não tem o exame, os gestores municipais, estaduais, sempre ao final concluíam que a nossa luta tem que ser pela regulamentação da emenda constitucional 29. Depois que regulamentar a emenda constitucional 29, tudo vai mudar. E lá fomos nós, cidadãos, tentando construir tijolo por tijolo desse sistema único de saúde, que tão lentamente se ergue para diminuir o fosso entre os que têm acesso e os que não têm, para as urnas, e elegemos esta legislatura, a 54ª legislatura. Logo no primeiro ano, essa legislatura deliberou que não votaria mais nada se não fosse votada a regulamentação da emenda 29. Parlamentares de todos os partidos, já que a luta pelo financiamento da saúde é caracteristicamente uma luta suprapartidária, convenceram o então presidente Marco Maia a pautar a regulamentação da emenda 29, apesar da resistência daqueles que não queriam vê-la pautada, principalmente governadores, que não queriam uma rubrica de 12% imposta aos seus gastos, uma vez que política social, saúde, ninguém vai colocar uma camiseta dizendo que se tratou na gestão de Antônio Maria ou José. Saúde é um perfume que se sente com um odor mais suave ou mais ácido, cada vez que se inspira a necessidade do perfume. E fomos para a votação da regulamentação da emenda e conquistamos os 12% dos estados. Definimos o que efetivamente eram despesas relacionadas ao item saúde. Colocamos os 15% dos municípios, municípios que já estão sobrecarregados com mais de 22%, 23%, em média, alguns chegando a 30% no Brasil. E a União, a ente rico, a ente poderoso, a união dos esforços dos trabalhadores brasileiros que lhe entregam em suas mãos 70% dos seus impostos. Por favor, União, coloque 10%, se não for pedir muito, de pires na mão, de joelhos, com a dor da mãe, com a dor do parto, com a dor daquele que não tem acesso. Dê-me 10%. Fomos para o Senado na votação do destaque do senador Tião Viana, do PT, por 10% para a saúde ser incumbência da União. Votos contados, votos jurados, compromissos feitos, eis que na hora da apuração a saúde perdeu por 4 votos. E nós ficamos sem uma regulamentação que garantisse os recursos da União, do ente mais rico da União. Nesse momento, imediatamente, parlamentares entraram com projetos de lei individuais por 10%. Mas todos eles sabiam que não tinham força. Todos eles sabiam que, sozinhos, os seus projetos mofariam nas inúmeras comissões, pedidos de vistas, reuniões com o pessoal da Fazenda, com o pessoal da Receita, reuniões. Quando isso ocorre, a bancada da saúde, a frente parlamentar da saúde, os militantes da saúde, aqui no Congresso Nacional, que tem compromisso com política social, da Seguridade Social, tratando saúde como um dos direitos do povo e uns deveres do Estado, só lhe resta pedir ajuda para o poder. E o poder emana do povo. E foi o povo que trouxe a essa comissão o apelo da sociedade para que 10% das receitas da União sejam colocadas na saúde. Em que pese
o pedido do povo. E aqui não vai, nesse momento, nem é o espaço para entrarmos em discussões momentâneas sobre a estratégia do governo federal, estadual ou municipal. Mas vai aqui uma esperança de um deputado que nasceu das enfermarias, dos agentes comunitários, do controle social, do Fórum dos Trabalhadores, dos Fóruns dos Usuários, um secretário de saúde de uma pequena cidade desse meu país, de sonhar um dia em que nós teremos uma política de Estado e que improvisos que machucam a população, os trabalhadores e os gestores não sejam mais cometidos, uma vez que a lei tratará a saúde realmente como um direito de todos e um dever da nação. Aí sim seremos cidadãos de primeira categoria. Parabéns à Iniciativa Popular, parabéns a essa comissão, e o nosso voto é 100% junto com Saúde Mais 10. Muito bem. Muito bem. Sem mais delongas, passo a palavra ao deputado Celso Jacó. Ele. Não está, não? Isso aí. Então, ao deputado Paulão. Senhor presidente, colegas parlamentares, de uma forma destacada, principalmente essa mobilização popular das entidades que têm uma história e uma luta em defesa da saúde, em defesa do povo brasileiro. De uma forma prática, não vou reproduzir nenhum pronunciamento, principalmente o colega que antecedeu, que para mim é fundamental, Mandetta, que faz parte dos democratas, que dá base aliada, inclusive, à oposição, sob o Partido dos Trabalhadores, mas quero dizer que a gente tem uma unidade de ação em relação à defesa da saúde. E, sem dúvida nenhuma, presidente, desta comissão eu sou noviço, porque assumi agora em janeiro, era suplente. Não tenho dúvida da importância, não tenho dúvida da importância dessa mobilização, a exemplo de outras mobilizações que ocorreram no Brasil, levantando bandeiras fundamentais, como educação, saúde, dentro da mobilidade urbana, que é um subitem da reforma urbana, a importância da saúde. Quero parabenizar, conta com o meu voto, e é exemplo do deputado Fernando Ferro. É fundamental que continue essa mobilização, para que os entes federados, município, Estado e União, a gente consiga alocar recursos. Porque um dos grandes problemas, sem dúvida nenhuma, além da gestão, é um financiamento assegurado do ponto de vista com base constitucional. Parabenizo a vocês, conta com meu voto, peço licença que agora eu tenho que ir para uma outra comissão, que é a instalação da PEC 147, de autoria do deputado Amaury Teixeira, aqui no plenário certo ao lado, fazendo defesa de categorias importantes na regulamentação da categoria. Parabéns e conta com meu voto. Muito bem. Antes de passar a palavra ao oitavo inscrito, ao deputado Arnaldo Jordi, eu quero informar que esta reunião está sendo transmitida pelo portal E-Democracia deste parlamento. Aqueles que desejarem podem encaminhar suas manifestações por meio desse portal. Passa a palavra ao deputado Arnaldo. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados e deputadas, nossos convidados, pessoas da sociedade civil, dos movimentos sociais de saúde, que nos prestigiam hoje aqui, com este movimento, eu diria, mais do que necessário, imprescindível, para que a gente possa aqui hoje cumprir mais uma etapa desta jornada em favor da valorização, da melhoria do sistema de saúde do Brasil. Eu festejo esse momento no sentido de garantir essa garantia dos 10% da receita corrente bruta do orçamento para a destinação da saúde. Acho que, como todos aqui disseram, essa é uma bandeira que supera todas as barreiras de cunho partidário, de alinhamentos que tenham aqui no Congresso. Acho que nós temos aqui que envergar cada vez mais isso com a política de Estado. Não vai dizer apenas a este ou aquele momento da história do Brasil. Eu acho que nós precisamos, pelo menos, nos aproximar dos países
que realmente consideram e têm superado as suas deficiências na área da saúde com mais investimento. Nós sabemos que não é o único problema, a questão da gestão, o problema do combate à corrupção, que também é muito grande nessa área, basta ver os tribunais de contas e os processos que escondem. E principalmente nós, deputado Costa Ferreira, Vossa Excelência, que é do estado vizinho, ao meu estado, que é o estado do Pará, nós das regiões mais longínquas desse país, sabemos o quanto esses investimentos são precários, insuficientes, porque se isso é para a média nacional, o custo de saúde nas regiões como, por exemplo, na Amazônia e parte do Nordeste, elas são infinitamente maiores. O ACS no estado do Pará não custa a mesma coisa do que no Rio de Janeiro ou no Paraná. E, lamentavelmente, nós tratamos os desiguais de forma igual e acabamos reproduzindo desigualdades nesse país diverso, nesse país complexo, nesse país que responde vários outros Brasis dentro dele. Então, nós temos, talvez, uma motivação a mais para reivindicar este percentual. Lamentavelmente, o Brasil se ejecta de ter a sexta economia do planeta. Nós somos o 73º na educação mundial, somos o 48º na saúde mundial, e isso deixa muito a desejar para que a gente alcance condições mínimas de aprofundamento, de realização e de consolidação do Estado Democrático. Portanto, eu festejo com todos os nossos pares aqui, com os movimentos sociais que fazem o seu papel cada vez maior nesta casa, e concordo com o deputado Ferro e com todos os demais, quer dizer, o Estado, de uma maneira geral, as instituições se movem em função da pressão da sociedade, e esta comissão da legislação participativa, da qual eu tenho a honra de pertencer, ela tem sido talvez a principal janela deste fluxo de diálogo que o Parlamento tem com a sociedade civil brasileira. Portanto, em meu nome, em nome do PPS, que está absolutamente integrado nesta campanha da Saúde Mais 10, nós festejamos a aprovação e contem com o nosso voto em favor dos 10% da Receita Bruta para a Saúde. Muito obrigado. Concluída a relação dos deputados inscritos para debater, o relator... Então, passo a palavra ao relator para as considerações finais. Vamos à votação. Isso quer fazer. Pois é, não havendo mais quem queira discutir, passamos à votação da sugestão 89. Aqueles que concordarem com o parecer, queiram permanecer como se encontram. Aprovado o parecer, a sugestão... Muito bem, a sugestão será convertida em proposição da CLP, que por sua vez será encaminhada à mesa para a tramitação. Considerando esgotado esse assunto, eu passo a palavra ao seu presidente, Lincoln Portela, parabenizando pelo grande momento que está propiciando aos técnicos da saúde. Parabéns. Pela ausência de outros relatores das sugestões, passamos agora ao item 3, requerimento 74 de 2013, do senhor Arnaldo Jordi, que requer a realização de audiência pública com a senhora Maria do Rosário, ministra da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, para que sejam apresentados os objetivos do Fórum Mundial de Direitos Humanos e o processo de participação popular. Passo a palavra ao autor Arnaldo Jordi para encaminhar a matéria. Eu quero só fazer um pedido. Que aqueles que às vezes estiverem precisando de sair, que ao saírem, um pouquinho só mais baixo, para podermos ouvir o orador que tem uma sugestão. Senhor presidente, é só
Esse requerimento, eu tive a oportunidade de dialogar com a ministra Maria do Rosário quando do lançamento deste programa, e informalmente já fiz o convite, ela aqueceu e disse que viria com o maior prazer para fazer o anúncio a esta comissão, e, portanto, nós estamos materializando esse requerimento de convite à ministra Maria do Rosário para poder apresentar os objetivos da Secretaria de Direitos Humanos para o Fórum Mundial de Direitos Humanos, que será realizado no Brasil, sob a coordenação, evidentemente, da Secretaria Nacional de Direitos Humanos, com a participação desta Casa. Há quem queira discutir? Não havendo quem queira discutir, passo à votação. Os que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. A audiência será agendada oportunamente, conforme calendário de eventos desta comissão. Item 4, requerimento 75 de 2013, senhor Arnaldo Jordi, que requer a realização de audiência pública para que sejam ouvidos especialistas sobre a redução da maioridade penal, eficácia e constitucionalidade. Passa a palavra ao autor do requerimento, Arnaldo Jordi. Da mesma forma, senhor presidente, esse requerimento já está há algum tempo aqui tramitando nesta comissão, e é mais um espaço de debate desse tema que tem sido objeto de discussão não só nesta casa, mas em outros parlamentos, sobre, em outras casas legislativas, sobre a preservação e as mudanças que estão, inclusive, em curso, não só no Estatuto da Criança e do Adolescente, como no Código Penal, Código de Processo Penal, sobre a matéria. Essa é a razão desse requerimento. A quem queira manifestar-se, em votação, o requerimento, aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Eu vou aproveitar esse espaço agora, estamos aguardando que o deputado também, Leonardo Monteiro, chegue, a sua assessoria já disse que ele estaria chegando. Enquanto isso, eu vou segurando um pouquinho aqui, porque fica um pouco difícil, né? Mas eu quero parabenizar ao Brasil por essa votação, pela votação também anterior, pelas duas matérias, deputado Arnaldo Jordi, também por essa sugestão. E nós queremos agora, a partir da sugestão aprovada do Saúde Mais 10, ele se torna agora projeto de lei, ele sendo projeto seu número, e tendo o seu número nós poderemos pedir a urgência. Eu já tenho conversado com alguns líderes que já se propuseram a assinar o requerimento de urgência. Votando a urgência, queremos votar o mérito. Desta forma, votando a urgência em plenário, estaríamos encurtando o caminho, não precisaríamos passar pela Seguridade Social e Família, não precisaríamos passar também pela Comissão de Finanças e Tributação, nem tampouco pela CCJ. E esses relatores poderão fazer os seus relatórios em plenário, né? Então estaríamos trabalhando assim para que o Brasil possa seguir adiante e seguir bem este momento. Nós, enquanto aguardamos, também estou vendo ali o deputado Padre Tom chegando, dizendo que na próxima semana, teremos aqui o GTerras, e dia 3 e dia 4, estaremos aqui com a reunião do grupo de trabalho entre os indígenas, os ambientalistas e os ruralistas, e também querendo apresentar o nosso relatório. O relatório já está sendo esboçado, esperando apenas as decisões das duas últimas reuniões. Teremos, parece-me, que uma audiência pública e ainda apenas uma reunião, e no outro dia teremos então o relatório. Deputado Padre Tom está aqui presente. Então, deputado Padre Tom, estamos encerrando aqui, conseguimos aprovar o Saúde Mais 10 e contando com Vossa Excelência, também com seu trabalho no GT Terras, dia 3 e dia 4. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente reunião, antes convocando os senhores membros para participarem da reunião deliberativa ordinária a realizar-se quarta-feira, dia 4 de setembro, às 14h30, neste mesmo plenário. Está encerrada a sessão.